Olá, este é o quarto programa do Pensar Mafra, hoje com Pedro Fernandes Tomás e Joaquim Silva. E, portanto, hoje vamos tratar um tema novo. Qual é o tema, Joaquim, que escolheu? A importância da comunicação social local, na melhoria da democracia. Parece-me um bom tema, Pedro. Sim, sem dúvida. Sem dúvida. Então, eu quero lançar isso como? Olha, antes de mais, Pedro, um abraço. Vamos pensar Mafra. E o tema não pode ser só coisas passadas, tem que ser coisas também atuais. E a ideia era fundamentalmente percebermos este fenómeno da webização. No que diz respeito ao mexer das consciências que faz com que todos nós hoje andemos cada vez mais atentos. Isto tem a ver com um fenómeno que fomos hoje, durante estes dias, bombardeados, no que diz respeito à violência, quer seja da polícia para com a polícia nas discotecas e por aí fora. Isto tem a ver com um tema que eu creio que nos fará a todos pensar. Que é algo que tenho vindo a desenvolver nos meus pensamentos, no seguinte: hoje a importância de termos populações cada vez mais informadas, cada vez com mais voz, porque dessa forma obriga a que quem tem cargos públicos possa estar com a certeza de uma coisa: a exigência, o grau de exigência para com eles será maior. Senão, qualquer um de nós se recorda. Quando apareceram as televisões privadas, havia uma máxima que era: não, isto é verdade porque apareceu na televisão. Hoje, infelizmente, com alguma mercantilização da comunicação social, nem sempre é verdade. Nem sempre há hoje os fake news, não é? E, portanto, há um lançamento de notícias que nem sempre são verdadeiras. E infelizmente, nem tudo o que aparece na televisão é, pelo menos assim, ou até porventura não será verdade. O que fez com que crescesse na rede, nas redes sociais, na webização, o que fez foi que cada um que tem uma câmara, um telemóvel, faz com que essa pessoa tenha hoje uma espécie de crivo para com aquilo que se passa no dia a dia e até com as entidades que as tutelam e as governam. Por exemplo, ainda recentemente estava num departamento de uma câmara e alguém dizia: bem, ou resolve-me isto ou eu chamo a comunicação social. Quer dizer, quase que a comunicação social hoje faz o papel de uma entidade que seria a justiça, de que seria a entidade reguladora ou por aí fora, porque a comunicação tem hoje esse peso. Aliás, se verificarmos isso, muita desta discussão sobre a violência, a falta de segurança, a problemática das discotecas, das saídas à noite, da intervenção da polícia ou não, tem a ver com alguma coisa que foi tão simples. Aliás, não só também a própria violência que hoje é exercida junto de alguns miúdos nas escolas, é disputada por câmaras de telemóvel. E, Sim. portanto, só quando ela aparece é que de facto desperta as consciências. Eu acho que é a minha opinião, mas aquilo que realmente mudou com as redes sociais e o acesso à internet, o acesso universal à internet, foi a democratização na produção de conteúdos. Exatamente. Porque hoje, enfim, nós com o telemóvel podemos gravar um vídeo, uma declaração. Enfim, alguma coisa que se passa à nossa frente e disseminar essa informação muito rapidamente para todo o mundo. Quer dizer, Sem no dúvida. extremo é isso que acontece. Aliás, a webização não tem fronteira. E, portanto, e daí, só para terminar a minha primeira intervenção, daí a importância que eu vejo que cada vez mais as comunicações sociais locais, sejam elas, enfim, televisões, como a Salão e a TV, ou como os jornais locais, ou as rádios, têm cada vez mais uma importância relevante neste processo. Eu lembro-me, ainda recentemente, de estar a ver um vídeo do José Manuel Fernandes, do Observador, em que faz uns vídeos que são verdadeiramente um hino à maneira de passar uma mensagem e que já não são conteúdos que são, de alguma forma, controláveis. E, portanto, eu acho que é esse cada vez mais, essa importância
que as comunicações sociais locais têm para dar voz às populações, para dar voz a um conjunto de pessoas que quer pensar fora da caixa, que quer apresentar as suas ideias, sejam elas empresários, sejam elas a cidadãos de uma forma natural. Eu creio que essa importância hoje nos vai despertar para um novo paradigma de maneira como nós comunicamos para as populações. Isso, obviamente, obriga a que as populações estejam mais preparadas, mais bem informadas, logo mais exigentes, seguramente. Na verdade, o que o Joaquim está a dizer aplica-se a quase tudo na vida. Sim. Por exemplo, não há campanhas eleitorais já que não tenha uma parte de redes sociais. De redes sociais e de passar a mensagem para o eleitorado através disso, não? Antes de mais nada, boa noite. De facto, as redes sociais hoje em dia são um aspecto fundamental e acho que as redes sociais vieram também dar um impulso muito grande àquilo que é a cidadania. Tem um lado positivo, obviamente, mas também tem um lado negativo, como tudo. Isto é a forma como nós também sabemos e utilizamos esta ferramenta. Eu acho que aquilo que estamos a acompanhar e a assistir, de facto, é esse processo de cidadania, em que cada cidadão tem um telefone móvel que lhe permite filmar, fotografar, escrever. Ou seja, todos nós, neste momento, temos capacidade de levar informação e de transmitir essa informação. E isso também acarreta a responsabilidade tanto do cidadão, como acarreta a responsabilidade dos atores, que são os jornalistas, os órgãos de informação. Mas estamos a assistir neste momento a uma transformação naquilo que é a comunicação e a própria informação. Se nós verificarmos aquilo que acontece, não só a nível local, mas a nível nacional, muitas das notícias hoje em dia, e até a própria máquina política, digamos assim, vai atrás daquilo que acontece nas redes sociais, aquilo que há bocado o Joaquim disse, e bem, das agressões à porta de uma discoteca. Se ninguém tivesse filmado e tivesse colocado nas redes, era mais uma agressão na noite. Quer dizer, não, e nós sabemos que isso acontece. E, portanto, têm acontecido várias situações assim. Nós, ao longo do tempo, temos vindo a ver esse desenvolvimento da importância das redes sociais, quer em termos de campanhas eleitorais, quer em termos de campanhas de marketing, por exemplo, marketing normal, digamos assim, marketing publicitário. E, hoje em dia, é de facto algo que tem que ser usado e com capacidade de quem sabe o que faz. Porque há aqui uma questão. Há bocado dizia-se aqui, com razão, que nas campanhas eleitorais isso é utilizado com força, as redes sociais. Só que há aqui uma situação. Nós não podemos esquecer que, durante 4 anos, as redes sociais continuam, os cidadãos continuam, os problemas continuam. Os políticos nem sempre. E os políticos nem sempre. Sim, eu costumo dizer, a brincar, a algumas pessoas, que depois das eleições há um cemitério de páginas de Facebook, de campanhas autárquicas, que morrem. Sim. E que depois despertam, há uns meses das eleições, despertam todos. Mas nem sempre é assim, por acaso. Digamos que sim, mas há muitos casos. Há muitos casos assim. Mas também há muitos casos já de políticos que têm a sua página Facebook, como qualquer cidadão. Exatamente, sim. E eu acho isso perfeitamente normal, porque é assim. É o vosso caso. É o nosso aliás, caso. Aliás, Pedro, se me permites dizer o seguinte: ainda hoje, muitas das vezes, aqui alguma coisa tem a ver com o Presidente. Eu acho que ele também tinha que fazer alguma coisa bem, não é? O facto dele, cada vez que se quer dar um ênfase a um pensamento dele, vai só à rede Twitter. Vai ao Twitter. E, portanto, não há outra forma. Mas isso levanta outra questão. E nós sabemos, levanta muitas questões. Levanta muitas questões. Nós, se formos a ver as notícias que têm que sair acerca da interferência, por exemplo, da Rússia nas eleições norte-americanas, não é? E que já é um facto que eu acho que é comprovado, não é? Através de centenas de milhares de contas falsas, de páginas vindas da Rússia. Até já se está a ver a influência, por exemplo, no caso do Brexit, de contas na Rússia criadas para influenciar as eleições de outros países. É bom que não investiguem as contas falsas em Portugal. Também há muitas contas falsas, há muita informação e contra-informação. É e isso joga-se muita difamação. Muita difamação. Portanto, e as redes sociais têm que também ter alguma regulamentação. Ou seja, não vale tudo. Porque as pessoas atrás... Por enquanto vale. Por enquanto ainda vai valendo, mas as pessoas têm que ter noção que não é por estarmos atrás de um teclado que os ataques e a maldecência têm menos impacto, pelo contrário. Eu trabalho já há alguns anos na área da comunicação e marketing na parte de redes sociais e, portanto, sei perfeitamente o impacto que pode ter um boato lançado nas redes sociais e depois o problema que existe, de facto, para se conseguir limpar. Não se consegue.
É muito difícil, perdura. Eu ainda ontem dizia na Escola Secundária de Mafra, um grupo de alunos do 12º, para terem cuidado naquilo que colocam nas redes sociais. Porquê? Porque é algo que perdura. Perdura, sim. Fica registado. As fotografias, as imagens que colocaram. E há redes sociais que todos os anos relembram. Exatamente. E é extraordinário. Que alguém publicou não sei o quê e tal. E esta alteração que nós estamos a assistir no panorama da comunicação, e é isso que é o tema da conversa, que também estamos a assistir. Fundamentalmente local. Local. É muito interessante, porque nós temos, hoje em dia, os grandes órgãos de comunicação local são nas redes. E isso quer dizer alguma coisa. Ou seja, o jornal impresso perde o impacto. Eu posso dizer, sem grande problema, que eu, em termos de leitores... Por exemplo, aqui no caso de Mafra, o Carrilhão tem uma edição impressa. Tem uma edição impressa, eles tiram quantos, sabe? Não faço ideia, mas eu posso dizer... 2 mil? Sim, eu posso dizer que tenho mais leitores que o Carrilhão. Mas, Pedro, eu até iria mais longe. Vamos lá ver uma coisa. A comunicação social local, e é esse o tema, e a webização e a informação que é hoje disseminada sem fronteira, ela tem hoje um impacto significativo. E tem hoje, como tinha no período eleitoral, como tinha, houve claramente, e sejamos francos, houve claramente alguma dificultação, para não dizer muita dificultação, de acesso aos jornais, fundamentalmente àqueles que são tirados, impressos, de dificultação de dar tempo de antena a quem estava-se a candidatar. Isso não é possível, não deve ser possível. Hoje nem toda a gente tem acesso aos meios de comunicação nacionais. Quer dizer, a não ser que qualquer um de nós hoje diga que epá, uma circunstância ligada à xenofobia ou a outros fenómenos que façam com que a candidatura seja, sim, de facto, publicitada. De toda forma, não é possível chegar aos meios de comunicação social. Mas eu julguei, se durante 4 anos alimentar a sua página no Facebook, por exemplo, regularmente, quando chegar à altura da campanha eleitoral, não precisa do Carrilhão. Não, mas há um fenómeno interessante. Eu dou isto em primeira mão. Quando eu, como sabem, fui candidato, houve 2 órgãos de comunicação social locais que me deram voz. Um foi o Jornal de Mafra, enfim, que é um jornal online, e, portanto, esse teve bastantes visualizações. E houve a Soleil TV. De facto, essa ainda teve mais, porque quando traduz isto também em imagem, torna-se mais atrativo. Isto... Passa a publicidade, nós damos 10 a 0 em termos de audiência, enfim, aos parceiros aqui da zona. Mas isso, enfim... Pois, mas de qualquer das formas, é verdade, para ser... Os outros não nos deram, nós passávamos sempre informação, nem sequer fomos ouvidos para querer... E, portanto, isto não é uma maneira... Perdão, e também aqui a justiça seja feita, a própria rádio também nos deu essa voz. E, portanto, aí a justiça seja feita, e não quero cometer injustiças. E, portanto, este fenómeno local, que tem que ser cada vez mais trabalhado e, porventura, aproveitado, do ponto de vista, quer seja... Isto tem que funcionar não só para as oposições, mas também para quem está na gestão da autarquia, seja pela promoção da marca, seja pela promoção de fenómenos que aconteçam, sim, no Conselho, que são importantes para a divulgação. Em relação a isso, ao furar o bloqueio que existe, e é factual, de dificuldades de penetração de partidos que não sejam partido do poder, e no caso específico de Mafra, em ter voz e em ter algum tipo de participação. E isso faz-se hoje em dia através das redes sociais. Claro. Porque quando nós temos capacidade de trabalhar as redes sociais, de ter uma comunicação como deve de ser nas redes sociais, de termos informação para o cidadão, do cidadão perceber que a informação que ele coloca tem impacto através, por exemplo, nós em recebermos, enquanto partido político, recebemos informação dos cidadãos e depois agirmos em conformidade. Imaginemos uma situação muito prática, uma pessoa que tem um problema à porta de casa com esgoto. Não é? E nós vemos nas redes sociais, o partido faz, ou na junta de freguesia, faz uma queixa, faz um requerimento, ou seja, também tem que haver aqui uma proatividade. E uma forma de nós furarmos esse bloqueio que existe, e é factual, existe, é exatamente termos uma atividade nas redes sociais forte, porque é um órgão, é uma forma de comunicação cada vez mais... A questão das redes sociais... E é também, enfim, é basicamente a percepção que eu tenho sobre esta questão, é que, por exemplo, a página do Partido Socialista funciona muito
em circuito fechado. Isto é, quem é que lá vai? São os militantes do Partido Socialista. E, portanto, numa época de campanha, adianta pouco. Porque. Sim, vamos lá ver. Porque estão a falar para vocês próprios e, portanto, não. Eu costumo usar a expressão, nós não vamos evangelizar quem já está dentro da igreja, exatamente. Não é? Portanto, não é. A questão é nós passarmos cá para fora. Exatamente essa. A questão é, do meu ponto de vista, é que quem quer, quem tem alguma coisa para vender e opta pela net, tem que. Quer dizer, não basta ter a nossa página de Facebook, tem que procurar partilhas com outras páginas, com outras plataformas de comunicação. Sim. E aí sim. Sim. Bom, Carlos, deixem-me só dizer-vos uma coisa. Eu, desde que venho aí, só vim a um programa, e portanto este é o segundo, desde que venho, já fizeram chegar informações, e isso eu gostava de poder dar voz, e é por isso que nós, enfim, que a Saúde TV, parabéns à Saúde TV por esta iniciativa de Pensarmos Mafra, e é para esta também fiscalização. Aliás, há uma parte que eu gostava de dizer. Enfim, há dias fizeram-me chegar uma fotografia destas, uhum. Que era um buraco que esteve uma data de tempo, com três pinos da Proteção Civil, numa aqui rua, aqui na Ericeira, numa rua de acesso, para ali o São Sebastião, e portanto teve lá tempos, enfim, isto para dizer o quê? E quem diz isto, já tive outras pessoas que me disseram, que viram e disseram. Muito bem, nós. Então, Sr. Joaquim, por favor, veja se é possível dizer, porque antes das eleições prometeram que alcatroavam, resolveu ou não sei o quê, ainda não fizeram. Uhum. E, portanto, eu gostava, se não for possível resolver, então que faça chegar essa voz. Exatamente. Falávamos há pouco a cidadania. É exatamente isso. Exatamente. É exatamente este contributo para a democracia, para que depois nós possamos ir buscar os melhores, que sejam capazes de prometer e fazer, que sejam capazes de ter munícipes, que sejam capazes de ser exigentes, para que depois seja possível também um escrutínio mais facilitador. E para além de outra coisa, é que hoje nós verificamos o seguinte, é que eu, quando tenho muitas vezes um barramento para o policiamento eletrónico, com câmaras a vigiar as cidades, hoje qualquer telemóvel é um polícia eletrónico que anda. Não é preciso quase câmaras, ou melhor, mais valia facilitar a implementação disso, porque eu rapidamente ponho isto na net e então ele passa a ser viral. E, portanto, o Carlos há bocado falou aqui uma coisa, deu exemplo da página do Partido Socialista. Eu também quero dizer que o PSD e a Mafra não têm página no Facebook, não precisa. Pois, mas o PSD e a Mafra é um caso particular. Não, sim. O PSD é a Câmara e tem os meios, eu não digo que o PSD tem os meios da Câmara, mas tem a estrutura de poder e tem todo o gabinete de comunicação e por aí fora que faz campanha durante os 4 anos e tem um presidente ativo que está no terreno e que tem obra. Portanto, os partidos de oposição não têm essa situação. Pedro, essa eu peço desculpa, eu tenho uma visão completamente diferente. Mas, para dizer o seguinte, permite-me só fazer o seguinte. Enquanto nós, oposição, colocarmos o ónus em quem tem uma fórmula vencedora e não olharmos para aquilo que nós não fomos capazes de fazer, quer seja no Partido Socialista, o que é que falhou no Partido Socialista para perder o peso que tinha? O que é que tem falhado sucessivamente no Partido Socialista? O que é que tem falhado sucessivamente no CDS, no Partido Comunista, para que o Presidente, que, como acabaste de dizer bem, tem feito obras, está presente, está feito... Então, o que é que ele pode fazer? Isso é criticável? Não, isso é elogiável. Não, exatamente. O que nós, para termos a credibilidade, somos capazes de dizer é o que é que ele faz bem e o que é que nós fazemos mal. E no dia que nós fizermos bem e ele continuar a fazer bem, porventura, haverá mais dificuldade em continuar a votar. Em relação a isso, o que nós temos que dizer é... Deixa-me só dizer uma coisa. É uma coisa importante. O que é que nós podemos fazer diferente e o que é que nós, partidos da oposição, temos feito, de facto, para estar a acontecer isto que está a acontecer, que é um PSD em crescendo, que é isso que estamos a assistir. O que é que nós não temos feito enquanto partido da oposição? Que é apresentar exatamente opções ao poder. Nós não podemos só ter um discurso pela negativa. Nós temos de dizer não e apresentar soluções. E temos que dizer sim, muitas vezes, algumas opções, e dizer que ainda podíamos fazer melhor quando podemos fazer. Eu vou dar um exemplo. Alguém já sabe, por exemplo, se a Câmara Municipal de Mafra tem algum plano agora para a seca? Se há alguma coisa já planeada, por exemplo, eu ainda não vi nada em termos, e estou-vos a falar já de uma situação... Pergunto, já houve alguma Assembleia Municipal? Ainda não houve nenhuma Assembleia Municipal. Ainda não houve. O Partido Socialista, onde quer,
como partido principal de oposição, não está preocupado com isso. Com certeza. Não tem que haver uma Assembleia Municipal. Já pôs essa questão, já tem essa informação para dar aos municípios. Tem que ser o Partido Socialista. Tem que ser o Partido Socialista ou o Partido Comunista ou qualquer outro partido da oposição. Sim. Mas porquê é que não o fez? Não tem que esperar pela o Pedro, que está com essa preocupação, é do Partido Socialista. Mas o Pedro tem voz. O Pedro é a pessoa que está a liderar. E isto pois, é o que nós temos também. Que ter essa noção. Quais foram as consequências dos partidos que estiveram em Mafra este tempo todo e que não foram capazes de apresentar a solução, a verdadeira alternativa? Uhum. Qual foi? É apresentar as mesmas caras? Uhum. É isso que faz com que nós... Porque se for para reinar e perpetuar o poder, eu passarei a ser o chefe máximo da equipa cada vez mínima e a representação cada vez mais diminuta. E isso não é nós atirarmos a pedra a quem ganha, a quem faz. Obviamente que todos nós sabemos que quem está há tantos anos no poder vai criando alguma... Quem há coisa que eu não faço é passar atestados de minoridade aos eleitores. Não, mas pelo contrário. Pelo contrário. Contrário. Assim, eu acho que o povo, quando decide de uma forma que acha que é o melhor para o Conselho. E isso também, e voltando ao tema até das redes sociais, que era o tema inicial, isso também se sente nas redes sociais. Claro. As pessoas, vamos lá ver, as pessoas continuam a ter uma atitude crítica e proativa nas redes sociais em relação ao trabalho da autarquia. Quer dizer, não, eu não vejo nenhuma autarquia da oposição. A oposição tem uma responsabilidade enorme. Todos nós. Quanto mais todos forte, nós, mais... Exatamente. Todos nós. Mas na verdade, e nós vamos fechar o programa, na verdade, o que tem acontecido aqui em Mafra, e limito-me só a este espaço geográfico, é que não tem havido mensagens que consigam atingir os públicos por parte dos partidos da oposição. É como se não existissem. Porque muitas vezes os partidos cortam essas mensagens, cortam essas ideias novas. Não sei porquê, mas não tem havido... É verdade, não tem havido eficácia, mas eu acho que é assim, cada vez mais... Reflete-se depois nos resultados. Eu acho que cada vez mais o discurso e as propostas têm que ir direto àquilo que são os anseios das pessoas e das populações, não aquilo que as máquinas partidárias acham que é melhor em determinada altura. Porque nós temos que... Nós, para termos uma mensagem, para podermos captar as pessoas, temos que perceber aquilo e temos de estar no terreno e perceber o que elas querem. Os partidos da oposição deixaram de ter ligações ao associativismo, por exemplo. Não é? Representantes de... Eu não digo que tenham uma ligação umbilical a um partido político, mas não. Gente do Partido Socialista, por exemplo, nas associações, há poucas ou quase nenhumas. Porque o PSD, ao longo destes anos, conseguiu, de facto, colocar as... numa estratégia, de facto, concertada, colocar as suas pessoas no associativismo, nas coletividades, que vão desde os bombeiros a tudo o que nós possamos imaginar. E, portanto, o trabalho tem que ser de base, tem que ser um trabalho que tem que começar exatamente por ir às associações, às coletividades, às forças vivas, ao tecido económico, conversar com as pessoas, de facto, e conseguir captar pessoas capazes também de trabalhar em conjunto com os partidos da oposição. Portanto, é fazer tudo isso, porta a porta, e depois... Reconstruir. Eu acho que a palavra é reconstrução. E depois... Usar as tecnologias, também, as novas tecnologias de informação para disseminar a mensagem. Aqui em Mafra, curiosamente, o poder não tem desgaste, antes pelo contrário, e portanto é porque, enfim, essas ferramentas de trabalho não têm sido utilizadas pela oposição. Acabamos. Vamos ficar por aqui. Para a semana teremos outro tema e outros intervenientes.